quero te amar. Azul é seu manto, branco é seu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Jesus, eu também quero te ver lá no céu. Eu quero é ir lá pro céu. Bom dia, amores, bom dia! Quem quer ir pro céu comigo? Eu quero! Ó, o caminhozinho é bem ali, ó. Pelas mãos da Virgem, eu vou pro colo do meu Jesus. Pelas mãos da minha mãe, eu vou pro colo, coração do meu Jesus. Não tem caminho melhor. Bom dia, gente. Então, hoje é que dia, amada? Hoje é quarta-feira. Tinha começado a editar vídeo já, mas aí a família acordou. Eu tive que me levantar dali um pouquinho pra vir arrumar a cama. Eu levantei mais ou menos umas 7 alguma coisa. Fiz meu café, voltei pra Esther, tava acordada no colo. Fez café comigo. Voltamos pra cama, ela dormiu mais um pouquinho. Fiz minhas orações, levantei, tomei café, lavei louça e fui editar meu vídeo. Aí... os meninos, o Reuber tá lavando lá fora as paredes que ele rejuntou ontem e deixou pra lavar hoje, né? Tá lá fora lavando com o Davi. Danielzinho acordou também, já tomou café, vai cuidar da vida dele, que já tem tarefinha dele na plataforma. E eu vou voltar pro meu vídeo editar, porque eu tenho que mandar vídeo hoje pra vocês ainda, que ontem não teve, né? Ontem não teve vídeo, mas é assim. Tem hora que a gente escolhe, ou grava, ou edita, ou manda, ou vive, ou... porque, quer dizer, tudo é vivendo, né, gente? Não tem como deixar de viver pra fazer vídeo, afinal a gente grava aqui a vida real. Então, se não tem vida, não tem vídeo, né? Então tá. Então eu vou fazer isso agora, eu vou editar meu vídeo, vou parar e vou sentar lá, né? Aquela parada que a gente tem que parar também pra fazer as outras coisinhas, cuidar de menino, dar um mamazinho, né? Quero mostrar uma coisa fofa que eu me comprou pra Esther hoje. Eu nem vou falar, só vou mostrar depois, porque senão perde a graça, tá bom? Então tá bom. Fica aí, depois eu volto. Tchau, tchau. Ai, gente, vida seguindo, já são quase meio-dia. Tô fazendo um arroz. Esquentei o restinho do meu feijão, já coloquei o outro aqui já de molho pra eu cozinhar ele mais tarde, pra amanhã ter prontinho. Geralmente a gente não janta, quando janta a gente come o que tem mesmo. Então se for dar uma sopinha pra ter alguma coisa, tem o que dar. Dá o feijão que tem aqui, acabei de esquentar, dá pra almoçar. Ó, e só um pouquinho, é o resto do que tinha já cozido. Tem beterraba, tem saladinha muito gostosa aqui com milho, couve, tomate, temperadinha com olhinho e um salzinho, muito da delícia. E aí eu vou comer um ovo, tem mini chicken aqui pra quem quer, né? E o arroz. E o meu feijão pra mais tarde tá aqui. Meu vídeo já tá subindo, graças a Deus, meu vídeo já está subindo. Muito feliz com isso. Gente, hoje Davi tem dentista e eu ainda não sei quem é que vai levar ele do dentista, porque hoje o Reuber trabalha. Não sei se sou eu que vou levar, eu tô até com medo, porque se for eu que for levar, eu vou ter que levar todo mundo comigo, a Esther e o Daniel. Como será essa proeza? Não sei, porque hoje o Reuber trabalha, ele sai de casa mais ou menos umas 4h20, 3 horas ao dentista, não sei se vai dar tempo. Só se ele for de moto, porque se ele for de moto ele pode sair de casa umas 6 horas. Vou perguntar pra ele, porque eu juro que eu tô um pouco tensa com essa história. Quero mostrar uma coisa pra vocês, pera aí. Preparem os seus olhos. Gente, que cor mais linda. Não aguento esse negócio. Não aguento esse negócio de calcinha pra Esther. Um dia desse tava na barriga da mamãe, gente. O tempo passa, o tempo voa, olha isso. Calcinha. Já tem uns dias que eu tô pedindo pro papai comprar umas calcinhas pra Esther. Eu tenho um pouco de medo de comprar pela internet calcinha. Medo de tamanho. Essas aqui, acho que são todas do mesmo tamanho. Essas aqui, ele comprou, ficou um pouquinho grande na cintura. E aqui também, porque tá bem grande, né? Mas eu não vou pedir pra trocar, não. Eu vou usando essas aqui mesmo. Vou começar a incentivar ela a
pelo menos durante o dia, ficar só de calcinha, né? Começar a sair da fralda. Eu tenho um tempo que eu tô pensando nisso, porque menina, gente, menina geral, a Belinha saiu da fralda assim, não me deu trabalho nenhum. Ela acordava de noite, no meio da madrugada, ia no banheiro, no escuro, voltava. Não me deu trabalho nenhum pra sair da fralda. E Esther, quando ela vai fazer xixi, quando ela tá fazendo, eu acho, ela já coloca a mãozinha assim, sabe? Na fraldinha assim, e fala, ah, xixi, ela já fala que tá fazendo, então... Começar, né, esse processo. Não tenho piração com isso. Ai, que tem que sair da fralda com 1 ano, com 2 anos, com 1 ano e meio, com 1 ano e 6 meses. Não tenho. Daniel, o Davi, teve uma dificuldade enorme de sair das fraldas, já com 4 anos. Sério, gente, já beirando 5. Assim, quanto... Quando ele já tava na escolinha, foi até com um incentivo e meio com um puxão, né, assim, da professora lá, que ele conseguiu sair. Não que eu não estivesse incentivando ou tentando. Quem me segue desde aquela época sabe o quanto eu ficava angustiada, porque eu tentava tirar ele da fralda durante o dia e ele segurava o cocô e o xixi. Ele não fazia. Ele ficava segurando, segurando, segurando. E aí, quando ele tava pra explodir de fazer xixi, ele começava a chorar. Mas ele não fazia o xixi no cocô, no vaso, onde tinha que fazer, no vaso, né? No piniquinho. E aí eu ficava doida e colocava a fralda pra ele fazer, né? E com paciência e com muito zelo. Ó, vai derramar suco na cama da mamãe. Com paciência, com muito zelo, as coisas fluíram, como fluem, fases passam, né? Hoje ele já faz xixi no vaso. E cocô também. Então eu não sou grilada com isso, não. Não sou paranoica com esse negócio de, ai, tem que sair do peito, ai, tem que tirar a fralda, ai, tem que... Mas como eu já vi que ela tá, né? Ela mesmo tá tomando essa iniciativa de falar que tá fazendo xixi, mas eu quero comprar pra ela o piniquinho. O Reuber disse que hoje de manhã até passou pelas lojas ali, só que tá em lockdown e tava muito cedo também, né? Quando ele comprou. Ela tá, não é aí que usa, você não tá entendendo ainda o negócio. Não é aí que você vai. Não é aí que você vai usar. Família palhaça, gente, começa desde cedo esse negócio, sabe? Aí. Eu me perdi até. Aí ele disse que não encontrou nada aberto. Eu vou dar uma olhada na internet. Se tiver no preço legal, eu compro pela internet. Ou então, hoje, quando a gente for no dentista, que eu não sei ainda quem é que vai, sei que o Davi vai. É, aí a gente vê, porque o dentista lá em volta tem um monte de lojinha de bebê, assim. De repente esteja aberta à tarde, né? Tem um horário certo das lojas estarem abertas nesse período de lockdown, né? Então é isso, tá muito fofo, né? Eu vou lavar. Eu experimentei nela rapidinho, assim, pra ver se tava muito grande, ou se tava apertado, se precisava trocar. Mas tá um pouquinho grande, mas ela tá crescendo, né? Então eu não vou trocar, não. Vou deixar essa mesmo, vou lavar. Aí depois começar. Comprar o piniquinho primeiro, que eu não quero jogar ela direto no vaso, não. Até porque eu já tentei, sabe? Eu já coloquei ela lá, já fiz uma experiência. Ela não reclamou, nem fez, não fez cara feia, não. Mas é melhor começar de onde tem que começar. Um lugar que ela alcance primeiro, né? Aí depois a gente pode comprar aquele assentinho, aquele redutor. Eu nunca comprei aquilo, nunca usei aquilo. Não sei nem se vou comprar, tô aqui falando. Mas aí é de acordo com a necessidade também. Minha filha, o suco na minha cama, você vai derramar. Beijinho, gente. Terminar o meu papá ali. E mais tarde a gente se fala. Não fui eu que fui levar o Davi. Gente, já 3 horas da tarde, mais ou menos. Banho tomado, cheirosa, cabelo lavado. Hoje eu vou deixar ele secar sozinho, assim. Quero falar, fazer comentários sobre o cabelo, sobre o produto, né? É bom ir atualizando vocês. Gente, eu tô muito feliz. Você pode ver aí, ó. Acabei de lavar, lavei com shampoo, condicionador, passei o meu finalizantezinho seda, basicão, baratinho, e um pouquinho de óleo. Às vezes eu seco, eu já sequei ele 2 vezes, ele fica bonito também, fica soltinho. E hoje eu quero deixar, porque eu gosto muito de cabelo molhado, assim. De sentir o cabelo molhado, deixar ele secando, né? Mas aí, se depois sentir necessidade, você pode, ele já tá no tamanho, que já dá pra passar uma chapinha, mas eu não tô, sabe? É só se precisar. Se me der vontade. Quando a gente faz essas coisas, eu sou assim, quando eu vou fazer, que nem a unha, quando eu vou fazer a minha unha com vontade de fazer a unha, ai, é muito gostoso, é muito bom. Mas quando eu faço, fica assim, ó, só corto.
Sabe? Então não fica muito bom, não. Então tem coisa na vida que a gente já tem que fazer sem querer fazer, né? Nem tudo a gente gosta, isso é fato. Mas essas coisinhas assim, a gente facilita a vida da gente usando esses produtinhos. São pra isso que eles existem. Então assim, eu super recomendo, mas assim, é um produto que não é compatível com qualquer química. Você tem que estar com o cabelo ali pelo menos um bom tempo sem estar usando alguma outra química, sabe? Não é igual aquele vegano lá, não. Penso que é um creme esticante mesmo, né? E eu sim, daqui 3 meses, se eu sentir necessidade, vamos ver como é que ele vai estar lá em junho, né? Eu passei agora em março. Comecinho de março, em junho, a gente vê como é que tá. Mas, gente, é incrível. O meu cabelo já cresceu muito nessas 2 semanas, mais ou menos, que eu usei, né? Já cresceu muito. Não dá pra perceber, assim, na raiz, porque eu fico olhando no espelho, busco, ver se vocês estão... Tá molhado também. Ver se vocês estão vendo aí alguma diferença na raiz do cabelo, ó. Eu procuro ver, mas eu não encontro, tipo assim, aquele contraste de cabelo liso e cabelo crespo quando cresce, né? Mas eu sinto no toque, né? A diferença que é da parte que foi tratada com o produto, com a parte que da raiz mesmo, que nasce natural, né? Mas não tem, o meu cabelo natural, ele não é crespo e não é grosso. Ele dá um volume, principalmente nessa fase que cabelo tá curto e tá crescendo, que me incomoda. Então, eu tô muito feliz porque eu não tô tendo preocupação em arrumar cabelo. Tipo, eu passo 2 dias sem molhar cabelo, sem lavar cabelo. Quando tava do outro jeito, eu tinha que pelo menos molhar todos os dias. Se eu tomasse 2 banhos no dia, eu sentia necessidade de molhar pelo menos 2 vezes no dia, ou lavar uma e só molhar outra, pra organizar ele aqui na cabeça, sabe? Então, pra facilitar a minha vida, a gente, tá super funcionando, e eu tô achando muito bonitinho o resultado também, né? Não foi só de praticidade, não, foi de belezinha mesmo, porque é bom a gente ficar bonitinha também, né? Então tá aquele molhado, secandinho sozinho atrás. Eu falei pra vocês que o Heuber deu uma cortadinha naqueles fucu-fucu que fica aqui, que tava ficando feio, né? Que incomoda, aquilo me incomoda. Então, tô muito feliz, sim, com o produto, tá bom? Muito, muito mesmo. Não, teve gente que já passou medo, que não sei o que, que isso não é bom, que vai estragar seu cabelo, que sempre tem, né? Mas é aquela coisa, experiências e experiências, cabelos e cabelos, né? Pois é. Então, tá. Tô falando que a pessoa tá mentindo, não, por ter falado. De repente, a experiência dela não foi tão boa. O que acontece também é que tem gente que é mais doida que eu. Que, tipo, passa uma química no cabelo e logo depois já quer mudar. Passa outra coisa. Então, tem produtos que não podem. Você passou, ou é só aquilo, ou não passa mais nada, né? No máximo, uma tintura. E mesmo assim, você tem que prestar atenção. Porque tem muita tintura que não é muito agressivo hoje em dia. Tem várias boazinhas assim de se usar, mas tem muitas que são bem quimiquentas mesmo, sabe? Então, tem gente que é louca. Eu já vi vários vídeos de gente que passa troço no cabelo, aquele tal de René mesmo, né? René, não sei. Aquilo é muito forte. Se você usa aquilo, é só aquilo, meu bem. Ou dá um tempo, deixa o cabelo crescer bem, voltar no natural aqui, pra você começar a mexer aqui e corta o resto. Porque eu já vi amiga minha que usava aquele negócio, foi inventar de passar um outro trem, cabelo realmente queimou e caiu. Ela teve que praticamente rapar a cabeça. Então, a culpa é do produto? Não, não é. O produto é que é ruim? Não, não é. Se for ruim, é tipo assim, produto ruim pra mim é aquele que não faz, ó, a banheira caindo sozinha. Produto ruim pra mim é aquele que não cumpre o que promete. Então, se eu pego um produto, eu leio a caixa dele, o que que ele me recomenda, fala pra que tipo de cabelo é recomendado e o que que ele faz, né? Então, ele alisa, ele não é compatível com outros produtos. Aí eu tô sabendo disso, eu vou e uso sabendo disso, meu cabelo queima, eu falo que o produto não é bom. Não, sou eu que sou doida, fui eu que arrisquei, né? Então tem disso. Aí depois a outra pessoa vai usar, eu falo que o produto não presta. Não, fui eu que não usei direito. Eu sou dessa, gente. Vocês sabem, né? Tem muita gente que eu quero fazer as coisas, muita gente fala, ah, não faz porque é ruim, porque não presta, comigo não deu certo, não sei o que, não sei o que. Eu faço e amo. E vice-versa também. Tem muita coisa que os outros fazem e gostam que eu nem quero chegar perto. Então é isso, vida. Gente, eu vou fazer o que agora? Eu acho que eu vou comer uma coisinha. A Tezinha tá ali assistindo desenho. Olha lá, mama bocheja. Tem uma calcinha aqui, aquela que ela tava pendurada na cabeça. Vou colocar de molho junto com as outras. As outras eu já coloquei de molho. E acho que eu vou bater uma máquina ali de roupa e vou limpar minha casa, tá bom? Os meninos foram pro dentista.
Eu tô esperando o Helber mandar uma mensagem aqui pra mim, porque agora é negócio de token. Quando eles passam o cartãozinho do plano dentário lá no dentista, manda um e-mail pra mim, porque eu que sou a cabeça lá, a pessoa que tá no nome lá do plano, aí manda um código pro meu e-mail, que eu tenho que passar esse código pro Helber, no caso ele que tá lá, pra ele falar lá, pra confirmar. Então eu tenho que ficar de olho no celular. Já falei demais, gente. A pessoa quando abre a boca, afe Maria, como é que vocês me aguentam? Beijo! Feijãozinho cozido, já no potinho, só tá esfriando aqui um pouquinho pra eu colocar no lugar certo. 6 horas da tarde, gente, mais um leão. Graças a Deus, mais um leão, vídeo no ar, né? Deixa eu focar aqui esse negócio. Mais um leão, ou dois. Minha casa eu não consegui limpar ainda, né? Fiquei aí empenhada mais um tempo em outras coisas, outras situações que não são tão gostosinhas, mas a gente precisa, né? A gente aprende, a gente luta pelo que tem que lutar, a gente faz o que tem que fazer, a gente perde um pouco a paciência, mas a gente pede força pra Deus. E, enfim, sigamos. Hoje é quarta-feira, né? Eu quero ir pra igreja. Geralmente eu vou pra igreja na quarta e na quinta, ou um dos dois. Eu quero ir, porque eu fui domingo, já passou em segunda e terça, né? Então eu preciso, meu Deus, preciso me alimentar da verdadeiramente da carne e do sangue dele. E aí eu quero ir pra igreja, e como já são 6 horas, daqui a pouco eu já tenho que sair daqui, porque a missa agora é 7. Vou tomar só um banhozinho ali rapidinho, já banhei a Esté. E aí a minha casa, como tá, vou chegar mais cedo, né? 8 e alguma coisinha, eu já tô em casa. Eu tento dar uma limpadinha nela ainda, hoje. Né? Então, né? Ai, vou lá, gente. Oh, tô precisando do meu Deus. Precisando toda hora, todo dia, todo instante, né? Mas tem dias que a gente tá mais assim, né? E hoje eu tô assim. Eu tô bem assim, né? E aí eu vou lá agradecer. Principalmente agradecer ao meu Deus, porque já passou também esse dia, já tá quase no final. Tudo passa. Lembra do vídeo passado? Que eu falei, gente, vai pra cima, ó. Vê as coisas de cima, porque passa, vai passar, respira fundo, resolve o que tem que resolver, porque vai passar. E aí brigar, arrumar confusão, fazer um monte de coisa, que às vezes a gente tem até vontade de fazer na hora ali, do vucu-vucu, não vale a pena. Depois você fica com vergonha, depois você reconhece ou que você tá errada, ou às vezes tava até certo, mas fez coisas desnecessárias, disse coisas desnecessárias. Então, fazer o que tem que fazer, sempre, colocar Deus na frente, porque é tudo com ele mesmo, né? Então tá, então eu vou pra igreja. Aí mais tarde, talvez, eu volte aqui pra falar com vocês, ou não, amanhã, tá bom? Cheguei! Oba! Bom demais, né, gente? A gente volta renovada. Eu fui tão assim hoje pra igreja, sinceramente. Tem dia que a gente fica assim, né? Mas cheguei. Graças a Deus. Já deixei tudo lá. O que tinha que resolver depois que cheguei, que voltei também, já resolvi. Enfim, guardar meu feijãozinho que eu tinha deixado aqui. Vamos limpar a casa ainda, gente? Eu ainda vou limpar a casa. São que horas? São 8:10, a missa foi bem rapidinho, né? Nem 8:10 ainda, 8:08, 8:07, 8:08. Esse meu relógio não tem númerozinho, tá vendo? Aí eu vou na média. Gente, vou limpar minha casa. Depois eu vou tomar outro banho e depois eu quero comer, beliscar alguma coisinha aqui. Tezinha tá ali comendo bolinha de chocolate, porque ela já comeu horrores de biscoito e petinha lá na igreja. Beijo. O mundo não quer agradar a Deus. Nunca ouvistes a voz de Deus, jamais vistes na sua face, e eu digo que você nunca vai ver. Porque essa... Conheça 22! Não existe nem sabor, mas sentidos, digam o seu povo. Não, vem, parece que eu tô chegando.
R$ 31,90.